O Saber Direito desta semana é com o professor Luiz Paulo Germano e o curso é sobre Direito Administrativo. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, sejam bem-vindos ao Saber Direito desta semana. Trataremos de assuntos relacionados ao direito administrativo. Meu nome é Luiz Paulo Germano, sou professor de Direito Administrativo e de Direito Constitucional e ao longo dessa semana estaremos aqui com vocês para pensar algumas matérias, alguns assuntos que são de suma importância no estudo do Direito Administrativo contemporâneo. Trataremos aqui de assuntos tais como o devido processo legal, o devido processo administrativo, o que, que acontece no âmbito de um processo administrativo, em especial os processos administrativos disciplinares. Falaremos também da questão relacionada a processos judiciais, contenciosos judiciais que envolvem o chamado direito administrativo punitivo ou o direito administrativo sancionador, uma verdadeira nova disciplina. Que está a surgir no estudo do direito administrativo. Não poderemos perder de vista a necessidade de revisitarmos a ação de improbidade, a ação popular e algumas das ações que são desencadeadas pelo Tribunal de Contas. Essas são apenas algumas das matérias, alguns dos assuntos que nós estudaremos ao longo dessa semana. E na aula de hoje. Nós precisamos situá-los, precisamos nos posicionarmos em relação a aspectos fundamentais para a compreensão desses temas todos. A começar pelo fato de que vivemos um Estado democrático de direito. Você já deve ter ouvido por diversas vezes, nas mais diferentes aulas, nas mais diferentes oportunidades, que vivemos num estado democrático de direito. Mas afinal de contas, o que, que isso significa? Estado democrático e de direito significa que o estado ele é feito pelas leis e não pela vontade dos homens. Evidentemente que os homens eles são os grandes executores deste estado democrático. Mas a nossa sociedade e o nosso governo precisa necessariamente respeitar as leis. E a lei maior que se respeita e que baliza todas as demais leis, indiscutivelmente, é a nossa Constituição Federal. Constituição Federal essa, que é multidisciplinar, ela trata de assuntos relacionados a todas as facetas do direito. Interessa muito ao direito administrativo, interessa muito aos contenciosos que se sucedem no âmbito jurídico, jurisdicional e administrativo brasileiros. E é preciso, portanto, que nós não percamos jamais de vista esta ideia basilar da nossa Constituição. A democracia e o Estado de Direito exigem que nós tenhamos. O mais perfeito e completo acompanhamento de todos os atos da administração pública, vinculando-os aos dizeres das normas constitucionais e das normas administrativas. Há, tão, tão ao lado quanto acima ou à frente da Constituição, aquilo que nós chamamos de sistema jurídico. Sistema jurídico nós aprendemos no primeiro semestre da faculdade, mas por incrível que pareça, muitas vezes saímos da faculdade sem saber exatamente o que é esse sistema jurídico. Pois bem, tentaremos aqui ser um pouco mais singelos, um pouco mais concretos, para tentarmos fazer com que se entenda razoavelmente bem o que vem a ser o sistema jurídico. Se eu disser que o sistema jurídico brasileiro, em especial o sistema jurídico constitucional brasileiro, ele é composto por princípios e por regras, eu estarei indubitavelmente explicando a vocês, prezados alunos, prezados telespectadores, um conceito que está estampado em praticamente todos os manuais de direito, sejam eles vinculados ao direito administrativo ou a outras áreas da ciência jurídica. É preciso que nós compreendamos, afinal de contas, o que, que é princípio e o que, que é uma regra, porque só a partir da compreensão do que vem a ser princípio e do que vem a ser a regra é que nós poderemos também compreender o que vem a ser o sistema jurídico. Princípio. Vejam vocês que a nossa Constituição, ela está recheada de princípios. Princípios são normas basilares, são normas que instruem todas as demais, são ideias que precisam ser não só compreendidas, mas levadas a efeito por todos os operadores do direito. Aliás, se diz que os princípios teriam, inclusive, uma posição privilegiada em relação às regras, em virtude justamente de colaborarem e muito para a interpretação de todas as demais normas. Acontece que princípios possuem conteúdos abstratos. Existe ali. Um conteúdo normativo. Dele eu consigo avaliar o que pretende sugerir para o intérprete, mas evidentemente que um princípio sozinho no sistema jurídico não seria capaz de resolver todas as questões operacionais que o direito nos coloca no dia a dia. Para isso, surgem as regras, que são comandos exatos aqueles comandos em relação aos quais. Eu não tenho nenhum tipo de dúvida em relação àquilo que pretendem sugerir, pretendem comandar, pretendem determinar ao seu intérprete e a todos os demais que são submetidos pelas normas jurídicas. Se eu pudesse ser o mais didático possível, para que você que está nos assistindo nesse momento possa compreender. O que vem a ser esse sistema jurídico composto por princípios e regras? Eu diria o seguinte: Princípios são normas abstratas, regras são normas concretas. Imaginem vocês se eu disser que o programa Saber Direito, ele é apresentado nas manhãs ou nas tardes aqui pela TV Justiça. Pois bem, você terá a exata noção de que o saber direito ele passará em um dos turnos. Então, se você desejar gravar esse programa, você saberá se organizar no sentido de que o programa será exibido ou na parte da tarde ou na parte da manhã. Todavia, o programa precisa ter um horário para o seu início e um horário para o seu fim. Se eu disser apenas que ele vai passar de manhã, você não saberá qual é o horário que ele vai passar de manhã, que horas devo eu me programar para gravá-lo, até que horas vai o programa. Vocês ficarão com uma ideia abstrata na cabeça. Pois bem, relacionem essa situação a um princípio. Eu consigo dele extrair um comando. O programa Saber Direito será transmitido todas as manhãs. Mas me falta um elemento de maior concretude. Me falta aquele elemento que vai me determinar e me dizer efetivamente que horas começa o programa Saber Direito. Aí vem a regra. A regra vai me dizer que o programa Saber Direito vai começar às 8 da manhã, vai terminar às 9, vai começar às 10, vai terminar às 11, terá tantos intervalos. Enfim, a partir da regra eu consigo efetivamente buscar a exata conformação da norma. Vamos passar agora por uma questão que possa ser muito elucidativa no que diz respeito a casos jurídicos. Vamos pegar um princípio que habita a nossa Constituição Federal, que está relacionada ao devido processo legal, que é o chamado princípio da ampla defesa e do contraditório, que vocês bem sabem, está lá no artigo 5 inciso 55 da nossa Constituição. O que diz o artigo 5º, inciso 55, aos litigantes em processos administrativos ou judiciais, serão assegurados o exercício da ampla defesa e do contraditório com os meios e recursos a eles inerentes. Está aí um princípio, um princípio que garante que nos processos administrativos e judiciais em que houver litígio, será assegurado o exercício aos acusados, aos que têm que se defender, da defesa da maneira mais ampla possível e do exercício do contraditório. Mas eu preciso saber de que maneira eu vou exercer essa defesa. Eu preciso saber de que maneira eu vou exercer este contraditório. Bom, para isso eu preciso saber. Se eu estou diante de um contencioso de natureza fiscal, se eu estou diante de um contencioso de natureza vinculado ao exercício do poder de polícia, enfim, eu preciso saber qual é a matéria que eu estou afeto para exercer esse meu direito de defesa da maneira mais ampla possível, bem como o contraditório. E aí entra a importância dos códigos. E de outras leis esparsas que existem no nosso sistema jurídico. Se eu estiver diante de um contencioso fiscal, por exemplo, eu poderei me valer do Código Tributário Nacional para que eu possa saber de que maneira eu vou enfrentar uma eventual execução. Se eu estiver diante de uma situação de natureza civil, eu vou me valer do Código de Processo Civil. Eu posso até mesmo me valer do Código Civil Brasileiro. O mesmo acontece em relação ao direito penal. Eu vou me valer do Código de Processo Penal e das outras leis extravagantes para saber de que maneira eu vou me defender. Então, essas leis, estes códigos, fazem às vezes das regras, ao passo que o princípio da ampla defesa e do contraditório é um grande guarda-chuva que lá está estabelecido no artigo 5. Inciso 55 da Constituição. Eu espero que vocês tenham compreendido, ainda que de maneira muito singela, o que é o sistema jurídico. Mas para que a gente possa encerrar essa questão relacionada ao sistema jurídico, você deve estar se perguntando: professor, toda hora nós ouvimos falar em normas, toda hora nós ouvimos falar em princípios e toda hora nós ouvimos falar em regras. Afinal de contas, qual é a diferença de normas, princípios e regras? Entre princípios e regras, nós falávamos aqui anteriormente, o conteúdo mais abstrato dos princípios e o conteúdo mais concreto das regras. Mas as normas, bom, as normas não são explicadas como sendo o gênero do qual decorrem duas outras espécies legislativas, os princípios e as regras. Com isso, nós temos normas, princípios e normas, regras. De maneira que você, se estiver um dia em sala de aula, tendo que redigir algo, tendo que se manifestar a respeito de regras e princípios, pode utilizar como sinônimo, tranquilamente, normas para se referir ou a princípios ou a regras. É interessante Conhecermos o sistema jurídico, e o sistema jurídico ele se especializa a cada dia que passa. Aqui é preciso destacar um ponto importantíssimo do nosso sistema jurídico, a questão do devido processo legal. Ora, o devido processo legal talvez seja o pilar maior de um Estado democrático de direito. Ele é o princípio âncora em relação ao qual se surgem outros tantos princípios, muitos deles previstos no artigo 5 da Constituição, como por exemplo, o princípio da ampla defesa e do contraditório, como antes nós aqui comentávamos. O princípio do juiz natural que dá garantias de que alguém será processado perante aquele que tem efetiva jurisdição para conhecer e deliberar acerca de determinado processo. Enfim, há uma série de princípios que precisam ser respeitados e que precisam ser observados, todos eles decorrendo, obviamente, do princípio do devido processo legal. E o princípio do devido processo legal, ele tem faceta no direito administrativo e no direito das demais espécies eh, normativas. E nós aqui estaremos visualizando as garantias relacionadas ao devido processo legal, em especial naqueles processos que dizem respeito ao direito administrativo, ao direito sancionador. Precisamos verificar se essas garantias elas realmente se fazem presentes nos processos administrativos, tal qual esculpidos e esculpidos pela nossa Constituição. É importante numa aula a gente sempre verificar o que, que o aluno está pensando, quais são as dúvidas que os alunos têm em relação aos mais determinados temas e matérias que porventura aqui se fale. Então, vamos ver o que os alunos estão a, a discutir, a perguntar, o que, que está inquietando os alunos em relação à nossa aula de hoje. Vamos à tela para saber qual é a primeira dúvida. saber as garantias constitucionais relacionadas à defesa são as mesmas do processo judicial e administrativo Matheus faz uma pergunta que vem justamente ao encontro daquilo que nós começaríamos a falar agora as garantias do processo judicial empresta-se em igual teor e forma nos processos administrativos não há a menor dúvida que sim. As garantias relativas ao devido processo legal, elas não estão diferenciadas na nossa Constituição, seja para matérias de direito administrativo, seja para matérias relacionadas a processos judiciais. O artigo 5º, inciso 54 da nossa Constituição, que prevê o devido processo legal, ele não faz nenhuma distinção se esta normativa, se este princípio, ele deve ser aplicado a apenas um dos processos. Portanto, ampla defesa e o contraditório, tanto no processo administrativo quanto no processo judicial. Proibição de provas ilícitas. É que está no inciso 56 do artigo 5o da Constituição, são inaceitáveis as provas ilícitas, também valem tanto para o direito administrativo quanto para os processos que se desenvolvem no âmbito do processo judicial. E digo mais a vocês: se houver o desrespeito a uma dessas normas, a uma dessas garantias, tão protegidas, tão comemoradas na nossa Constituição. É dever daquele que exerce a defesa, daquele que está cuidando do processo, zelando pelas provas, zelando pelo procedimento, reivindicar a nulidade, reivindicar a oportunidade de ter para si essas garantias que, eventualmente, estão lhe sendo suprimidas. Devido ao processo legal, ele contempla tanto. O devido processo legal substancial, quanto o devido processo legal processual. É, devido processo legal que alguns chamam de material e outros chamam de processual. São duas facetas. Na verdade, nós estamos diante de duas espécies de um mesmo princípio. Aliás, por falarmos neste princípio do devido processo legal, é curioso que nós. Apanhemos né, a repercussão histórica deste princípio. Porque este princípio ele não é uma conquista da democracia de hoje. Este princípio surgiu em 1215, lá na época em que a Inglaterra era governada eh, tanto de direito quanto de governo eh, pela monarquia de uma maneira geral. João sem terra, o rei da época, resolveu estabelecer na Carta Magna Inglesa o devido processo legal. Mas era uma coisa um tanto curiosa, porque o devido processo legal na Inglaterra foi escrito em latim e pouca gente compreendia ou lia o latim naquele país. De maneira que pareceu muito mais uma obrigação do João sem terra em relação a própria oligarquia da época do que propriamente um direito que pudesse transpassar tantos e tantos séculos e hoje ser um dos maiores expoentes do Estado Democrático de Direito. Tanto é né, que os Estados Unidos editaram em duas oportunidades emendas que contemplam o devido processo legal: a emenda quinta e a emenda décima quarta. Da Constituição americana de 1791, volta e meia, são arguidas perante as cortes americanas. Não há hipótese do devido processo legal ser fragilizado, ser desrespeitado. Ele é corolário em relação a todos os demais princípios. Processo administrativo. Nós estamos nos deparando com um assunto. Que a cada dia merece de nossa parte mais atenção, merece mais cuidado e mais estudo. Nós precisamos efetivamente saber de que maneira este devido processo legal se aplica ao processo administrativo. Vimos na pergunta anterior que as garantias, todas elas que se aplicam aos processos judiciais, também se aplicam aos processos administrativos. Mas afinal de contas, será que no âmbito do direito administrativo nós só temos processos em que se vai exigir da parte o exercício da defesa? A resposta é não. Né? Porque existem vários tipos de processos administrativos. Existe o processo administrativo de outorga. O que é o processo administrativo de outorga? Quando alguém. Vai até a administração pública e requer algum tipo de licença. Imaginem você que alguém pretende abrir um restaurante, abrir um bar, obviamente que ele não poderá chegar da noite para o dia, alugar uma residência, alugar um local, comprar as coisas relativas ao bar: mesas, cadeiras, refrigeradores. E no outro dia inaugurar o bar. Ele precisa, evidentemente, se dirigir à repartição pública municipal competente para requerer uh, uma inspeção, o alvará, que é o ato administrativo que, ao fim e ao cabo, vai lhe permitir o funcionamento do bar. Afora as outras instituições que precisam uh, avalizar a abertura de um empreendimento comercial. Mas a outorga, ela consiste nisso, na liberação, na autorização para que, por exemplo, um estabelecimento comercial possa funcionar. Existem os processos administrativos de verificação, né? aqueles processos administrativos que precisam ser permanentemente visualizados, precisam ser permanentemente verificados como são aqueles que estão no Tribunal de Contas, que é um órgão de controle externo, é um órgão que exerce uma auditoria pública, mas não apenas estes que estão no Tribunal de Contas. Também existem aqueles que estão nos órgãos de controle interno. Esses são exemplos de processos administrativos de verificação. A grande quantidade dos processos administrativos hoje existentes, indiscutivelmente, são aqueles denominados processos administrativos de gestão. Ora, não preciso dizer a vocês que a administração pública, de uma maneira geral, ela está a gerir a coisa pública, ela está a gerir o interesse público. E no sentido de gerir o interesse público, de satisfazer a coletividade, que é o propósito maior de toda e qualquer atividade administrativa, o que mais ela faz é gerir, gestionar, tentar fazer com que a máquina administrativa se torne a mais eficiente possível. Aliás, eficiência é princípio constitucional da administração pública. E uma outra espécie de processo administrativo são os processos administrativos de caráter punitivo, como é o processo administrativo disciplinar. Aliás, veremos mais adiante, nas nossas próximas aulas, como se comporta o estudo de um processo administrativo disciplinar. Ele tem por propósito justamente apurar irregularidades havidas na conduta de um servidor público. Dependendo da gravidade e da infração cometida por este servidor, ele poderá até mesmo vir a ser demitido do serviço público. Todos os processos administrativos precisam obedecer o que dispõe a legislação. Não esqueçam jamais que o princípio da legalidade, no âmbito do direito administrativo, ele exige. Que o comportamento do administrador público cumpra, obedeça criteriosamente o que a lei estabelece. É diferente do direito privado, onde se pode fazer tudo o que a lei não proíba. Já no direito administrativo é necessário, é fundamental que se observe criteriosamente o que a lei estabelece. Falávamos anteriormente dos princípios, princípios esses que norteiam não só as atividades administrativas, mas também, em especial, a apreciação que se faz em relação à licitude, à regularidade, à moralidade, enfim, questões que dizem respeito a um comportamento que deve ter o administrador público no exercício. De suas atribuições. Temos que partir da premissa de que o administrador público deve obedecer criteriosamente os princípios constitucionais da administração pública, que você já ouviu por diversas vezes. Aliás, você que está estudando para um concurso público, que está estudando para uma prova na faculdade que tem mais interesse no conteúdo do direito administrativo, não pode ignorar a importância daqueles princípios que estão estabelecidos no capte do artigo 37 da Constituição. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. O limpe, né? pegando a primeira letra de cada qual dos princípios, forma a já conhecida... Palavra limpe, que é a melhor forma de nós memorizarmos os princípios que estão ali previstos no caput do artigo 37 da Constituição. Legalidade é um princípio basilar do Estado democrático de direito. Eu dizia a vocês que o governo é das leis, não é um governo dos homens. O homem deve seguir a vontade da lei. Por isso que nós estamos num estado de direito, de direito e de garantias. No direito administrativo, a legalidade ela impõe a mais absoluta observância por parte do administrador em relação às obrigações legais. Para realizar uma licitação, ou melhor dizendo, para efetuar uma compra, a regra do artigo 37, inciso 21 da nossa Constituição, é de que as entidades da administração pública devam desencadear um processo licitatório, que é um exemplo de processo de gestão. Isso tem a ver com a obediência não só ao princípio da legalidade, a que nos referimos neste momento, mas também à impessoalidade, à moralidade. Publicidade e a eficiência. Então vejam vocês que um princípio não pode ser estudado de maneira estanque, como se ele não se comunicasse com os outros princípios. Quando nós abordamos a legalidade, a validade de um expediente administrativo e no que ele comporta, nós dificilmente podemos analisá-lo. Sobre a ideia, ou sob a ideia de ter havido um respeito apenas e tão somente do princípio da legalidade. Nós precisamos ver se outros princípios que se interrelacionam ou da ilegalidade não foram feridos. Aliás, numa prova de concurso, dificilmente se pergunta, nos dias de hoje, se determinada situação ela ofende um. Específico princípio. Por quê? Porque os princípios muitas vezes, conforme eu dizia anteriormente, se interrelacionam. E um determinado fato pode ferir vários princípios. Então, você que está se preparando para um concurso público, vá se acostumando com a ideia de que a banca, que o examinador possa, numa eventual pergunta, indagar qual o princípio que preponderantemente. Está sendo denegrido, está sendo violado. Porque se pedir apenas um e que o aluno, o candidato, tenha que responder apenas um, esta questão corre o sério risco de ser anulada. Vamos ver se os alunos que estão nos acompanhando. Aqueles que estão prestigiando o saber direito dessa semana, vamos ver se eles têm algumas dúvidas. Vamos ver o que eles têm a nos perguntar para valorizar a aula de hoje. Queria saber se o devido processo administrativo não for observado, estaremos diante de uma nulidade absoluta. É interessante essa pergunta também falávamos do devido processo administrativo que está vinculado ao devido processo legal se nós dizíamos que as garantias relacionadas ao devido processo legal elas se aplicam tanto aos processos judiciais quanto aos processos administrativos não há menor dúvida que em havendo prejuízo especialmente para um acusado Especialmente para aquele que está se defendendo, é preciso, em nome do Estado democrático, protegê-lo. E aí, nesse caso, a nulidade, ela, em se caracterizando como sendo absoluta, ela implica na invalidade dos atos até ali praticados. É aquilo que nós chamamos de efeito ex tunc. O efeito que retroage ao momento em que se constata a ilegalidade à vida. A questão é que o artigo 55 da lei 9784 de 1999, que é a lei que disciplina normas gerais sobre processos administrativos no âmbito da administração pública federal, este artigo ele diz o seguinte: se não forem verificados ou evidenciados prejuízos a direitos, a interesses. É possível convalidar atos que tenham sido praticados de maneira irregular. Veja bem, é possível a convalidação daquilo que foi praticado de maneira irregular. E a condição para que se dê essa convalidação, esta condição ela se remete, obviamente, à não existência de prejuízo, à não existência do atingimento de direitos adquiridos, de direitos que já são consagrados, às garantias constitucionais daquele que está sofrendo o processo. Então nós precisaríamos aferir tecnicamente, né, afinal de contas, que tipo de irregularidade foi eh, provocada. Se esta irregularidade, ela for possível Ser saneada, bom, aí eu tenho, quem sabe, a possibilidade de salvaguardar aquele processo e aqueles atos. Caso contrário, se houver a mínima dúvida de que direitos fundamentais tenham sido corrompidos, bom, não cabe outra alternativa para aquele que está conduzindo o processo, senão anular aquele procedimento. A impessoalidade é o segundo princípio estabelecido no caput do artigo 37 da Constituição. E a impessoalidade ela quer dizer de que o governo não é de um, o governo é de todos, é do público. Assim como aqueles que são destinatários a um governo honesto, sincero, eficiente, também é toda a coletividade e não apenas uma determinada pessoa individualmente. A impessoalidade, ela pressupõe justamente a coletividade. Sem partidarismos, sem individualizações, sem questões singulares. O direito não foi feito para satisfazer uma determinada pessoa, uma determinada entidade. O direito foi feito para a coletividade e nesse sentido a impessoalidade ela acaba com aquilo que muitas vezes nós ouvimos a miúdo né? por determinadas repartições em determinados ambientes aquela velha história né olha só eu servidor público que posso fazer esse tipo de ato e estou fazendo porque é para ti ora isso nós já ouvimos, mas é algo absolutamente incompatível com a impessoalidade exigida no âmbito de um processo administrativo. Não pode haver individualização. A moralidade, moralidade essa que ganhou extrema importância no direito administrativo contemporâneo, especialmente a partir de sua positivação no âmbito da Constituição de 1988. A moralidade sempre foi vista como um elemento discricionário que acabava aguçando a questão de natureza subjetiva do intérprete. Mas hoje a moralidade ela está positivada na Constituição, em especial no caput do artigo 37. E essa especialização, ela permitiu que demais legislações que têm interesse direto com o estudo dos processos administrativos e com o contencioso administrativo de uma forma geral, pudessem surgir. É o caso da Lei de 8.429, a chamada Lei de Improbidade Administrativa, né? O conceito de improbidade, sob o ponto de vista jurídico, nasce da moralidade ou imoralidade. Vocês terão a oportunidade de acompanhar em outras aulas, em outros episódios, o discurso a respeito da lei anticorrupção, lei essa que se aplica a empresas privadas. Que foi promulgada no ano de 2013 e que está em franca expansão de estudo no sistema jurídico brasileiro. Saibam vocês que essa lei também tem fundamento nas questões relacionadas ao comportamento imoral de pessoas jurídicas. A publicidade nos conduz a uma afirmação absolutamente inegável. Se os atos são administrativos, se o que eu estou gerindo é de interesse público, nada mais justo do que eu dê conhecimento ao povo sobre aquilo que acontece nas entranhas da administração. É para isso que existe o princípio da publicidade. Aliás, publicidade que muitas vezes é exigida como condição de validade e eficácia dos atos administrativos. Não é algo muito comum no âmbito do estudo do direito administrativo o segredo, o sigilo. Claro que existem situações, especialmente aquelas relacionadas à segurança nacional, ao interesse de proteção dos, dos que estão sendo acusados, muitas vezes em processos disciplinares ou das próprias investigações que se sucedem. Talvez haja um interesse em que se decrete um sigilo, mas isso não pode ser assim disponibilizado, assim conferido de maneira imotivada. Aliás, a motivação também é um princípio que interessa ao direito administrativo e aos processos administrativos. Tenha cuidado, porque volta e meia nós utilizamos publicidade como sinônimo de publicação como se a publicidade ela só pudesse ser alcançada através da publicação. Vejam bem, a ideia de publicação ela está muito mais direcionada à publicação em jornais, periódicos, contemplando um momento anterior da maneira como se davam a divulgação dos atos oficiais do que propriamente outras formas, outros mecanismos de divulgação, de publicização. Esta publicidade, que hoje nós discutimos, ela não se restringe e a lei assim também não estabelece a publicação em periódicos, em jornais. A publicidade do caput do artigo 37 é aquela que exige a divulgação mas já antigamente se tinha essa compreensão. Se você pegar a carta-convite, uma das modalidades licitatórias estabelecidas pela Lei 8666, de 1993, nós veremos né, que a carta-convite, para efeitos de publicização, não exige uh, a publicação do seu aviso em diário de grande circulação basta que haja divulgação daquela carta em órgãos públicos hoje muito mais facilitado pelos meios eletrônicos como são as mídias que são transmitidas pelo ambiente da web mas na lei 8666 ainda vigente não há nenhuma exigência de publicação assim como os atos administrativos né muitos atos administrativos Evidentemente não precisam ser publicados, o que não significa que não devam ser divulgados. Portanto, não confunda publicidade com publicação. Publicidade se alcança através da publicação, mas nem só através da publicação se consagra o princípio da publicidade. Por último, dentre esses princípios que integram o caput do artigo 37 da Constituição Federal, o princípio da eficiência. Esse é um princípio novo, é um princípio que surgiu com a emenda constitucional número 19 do ano de 1998. Portanto, já não é tão mais novo assim, mas de todos os princípios que ali estão estabelecidos, sem dúvida nenhuma, foi o que último foi engajado. No caput do artigo 37. Alguns autores diziam que não era necessário uh, elencarmos o princípio da eficiência no caput do artigo 37. Haja vista que nunca se admitiu no âmbito da administração pública qualquer atividade, qualquer ato, qualquer contrato, qualquer manobra que pudesse ser ineficiente. Aliás, diziam que já existia. O princípio da otimização, que é o princípio que exige, por parte dos gestores públicos, nas suas atividades, nas suas atitudes, o objetivo do ótimo, de buscar o melhor possível para a administração pública. Acontece que a eficiência é um termo mais contemporâneo, é um termo mais moderno. Inclusive foi estabelecida na Constituição como forma de se avaliar o desempenho de servidores públicos. E esta forma de avaliar-se o desempenho de servidores públicos, desde que regulamentada, poderia levar alguém a ser processado administrativamente, portanto, sofrer um processo administrativo disciplinar por ineficiência. Aí você se pergunta, mas professor. Desde quando a administração pública tolerou alguma vez na vida um servidor ineficiente? Resposta: Nunca. Mas se eu puder deixar isso de maneira explícita, esclarecida, didaticamente apresentada a todos aqueles que têm interesse em saber da matéria, melhor. Então aquilo que se repete, que se melhor esclarece, nunca vem conspirar contra o direito. Muito pelo contrário, ele favorece uma melhor inteligência, uma melhor compreensão das questões relacionadas ao direito administrativo e ao processo administrativo como um todo. Existem outros princípios, né? Princípios que estão estabelecidos na lei 9784 de 1999. Aliás, que lei é essa, hein? Lei dos Processos Administrativos Federais. Uma lei didática, extensa, que traz todas as informações que nós precisamos para compreender o funcionamento da administração pública. E lá estão estabelecidos o princípio da razoabilidade, o princípio da proporcionalidade. Razoabilidade que deveria fazer parte de todas as condutas dos administradores públicos e de todos aqueles que trabalham com a administração pública. Tem origem no direito americano e está muito relacionada com aquele comportamento normal que se exige dos administradores públicos. Muitas das decisões tomadas por administradores públicos, por gestores públicos, às vezes elas não se apresentam como razoáveis, às vezes elas são impertinentes, às vezes elas não estão de acordo com o sistema jurídico, considerando princípios e regras. Falávamos isso no início da aula de hoje. Pois a razoabilidade, ela se expande ela se expande para os comportamentos administrativos, para os atos administrativos, independentemente da espécie desses atos administrativos. Portanto, o comportamento adequado de um administrador público é aquele comportamento que obedece criteriosamente o princípio da razoabilidade. Vamos ver como é que os nossos alunos, aqueles que nos acompanham, estão verificando o andamento da aula de hoje. Vamos abrir o espaço para perguntas. Gostaria de saber se há diferença entre prova irregular e prova ilícita. Muito bom. Né? Prova irregular, prova ilícita. Esse é um caminho um tanto complicado, porque alguns autores falam em prova ilegítima, prova ilícita, prova irregular. Uh, prova ilícita, conforme nós falávamos lá no início, ela é inadmissível no sistema jurídico constitucional brasileiro. Aliás, não existe aquela chamada prova moralmente ilícita, ou seja, aquela prova que embora não tenha sido produzida de acordo com as regras legais, ainda assim atendeu os fins que se almejava. Não existe isso. A prova ilícita ela é moralmente ilícita também. Ela é imoral, ela é insuportável, o sistema jurídico constitucional brasileiro não a tolera. E a partir disso a gente começa a responder a pergunta: porque a prova ilícita é aquela que tem na sua origem a ilicitude? Ela foi produzida em sentido contrário às normas legais. É... Por exemplo, uma questão muito comum nos dias de hoje: alguém que faz uma busca e apreensão na casa de um suspeito, porém não tem a devida ordem legal para, ordem judicial, melhor dizendo, para fazer essa busca e apreensão. Acaba, no entanto, levando a efeito né, a busca e apreensão na residência desse sujeito conduz lá pastas, arquivos, documentos e se descobre que esses, essas pastas, esses arquivos, esses documentos continham ali situações de natureza infracional. Só que a busca e a apreensão ela não teve no seu fundamento uma ordem judicial que é indispensável de acordo com a nossa constituição para que se faça essa busca na residência de alguém. Então vejam que a prova ela nasce ilícita por quê? Porque ela não teve como precedente a ordem judicial que autorizava a busca e a apreensão na residência de um suspeito, ainda que eu tenha lá coletado informações importantes. Né? Um outro exemplo, né? autoridades que têm prerrogativa de foro, o chamado foro privilegiado, evidentemente que elas só podem ser investigadas mediante autorização do Supremo Tribunal Federal ou do órgão jurisdicional a que estiverem submetidas. Se houver a condução desta investigação por autoridades desprovidas desta competência, esta investigação ela é ilegal. A irregularidade ela diz respeito muito mais à execução propriamente dita do que a origem da prova ilícita. Ou seja, eu tenho, por exemplo, o mandado de busca e apreensão devidamente autorizado por ordem judicial, como diz a Constituição. Mas este mandado dispõe que eu posso ingressar naquela residência para aprender apenas e tão somente computadores. Está descrito lá no mandado só que os agentes no cumprimento deste mandado acabam apanhando outras coisas como arquivos pessoais pastas pessoais que não apenas estas que estavam ali autorizadas pela ordem judicial bom nesse caso não há muito o, o que se fazer a não ser reconhecer que houve uma, ilici, uma irregularidade na busca e apreensão procedida ainda que Uh, o nascedouro desta ordem ela seja lista, porque a busca e apreensão ela tinha como destino justamente a busca e apreensão de computadores que eram os uh, componentes autorizados pelo juiz. Então a irregularidade está muito mais na execução do que propriamente no nascedouro da prova. Para saber se esta irregularidade ela contamina ou não efetivamente todo o processo, Evidentemente que nós precisamos descer aos detalhes do caso em concreto, mas é possível sim que esta irregularidade na coleta da prova possa caracterizar, inclusive, um abuso de poder, um abuso de direito, o que é também, obviamente, reprimido pelo nosso sistema jurídico constitucional brasileiro. Eu dizia que existem outros princípios. E estes princípios eles estão estabelecidos em diferentes diplomas da nossa legislação. A 9784 estabelece o princípio da razoabilidade, a que fazia menção instantes atrás, princípio da proporcionalidade, de origem alemã, princípio da proporcionalidade que visa indiscutivelmente adequar os meios aos fins, visa justamente em indicar, reunir situações para que eu possa verificar se aquela conduta, enquanto administrador, enquanto julgador, que eu estou tomando, ela é efetivamente adequada para a resolução da causa. Existe o princípio da motivação. A motivação, ela hoje no direito administrativo é indispensável. No passado se dizia de maneira equivocada, olha os atos discricionários, os atos Aqueles que não precisam, digamos assim, seguir os componentes legais, não precisariam de motivação. Bobagem! Isso é uma grande bobagem, porque os discricionários, eles precisam motivar-se, seja pela finalidade que perseguem, seja pelos motivos em si que eles agasalham em si. Mas esses princípios todos. Estas regras todas, elas serão temas de debates ao longo dessa semana aqui no Saber Direito. Nós tivemos hoje a oportunidade de estudarmos um pouco a ideia do Estado democrático de direito, vimos algumas questões relacionadas ao devido processo legal, o quanto importante é a estrita observância do devido processo legal. Vimos a aplicação dos princípios e continuaremos a vê-los nas próximas aulas. Na próxima aula, estaremos estudando os processos administrativos disciplinares. Com isso, conseguiremos dar andamento ao curso dessa semana. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.